Solução da PF para barulho na cela de Bolsonaro revolta Carlos, humilhante. Nessa última terça-feira, 13 de janeiro, Carlos Bolsonaro, PL, recorreu às redes sociais para criticar a forma como, segundo ele, o pai vem sendo tratado pelas autoridades. Vale lembrar que Jair Messias Bolsonaro está preso na Superintendência da Polícia Federal, PF, em Brasília, DF. Por lá, o ex-presidente cumpre pena de 27 anos e 3 meses por tentativa de golpe de Estado. Pedido ao STF expõe incômodo sonoro na cela de Bolsonaro em Brasília. No começo do ano, a defesa do ex-presidente fez um pedido ao ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, STF. Em suma, os advogados de Bolsonaro queriam o juiz que determinasse à PF a solução do barulho do ar-condicionado na cela do político. De acordo com os representantes legais do ex-mandatário, o eletrodoméstico da chamada Sala de Estado-Maior emite um ruído constante e dificulta o sono do detento. Pedido humanitário ganha força após PF oferecer apenas protetores de ouvido ao ex-presidente. Diante da solicitação, Moraes pediu explicações à Polícia Federal. Em resposta, a PF confirmou que o sistema de climatização realmente produz barulho contínuo. No entanto, informou que não há como reduzir ou eliminar o som sem obras estruturais. Segundo a corporação, intervenções desse tipo afetariam o funcionamento de toda a superintendência. Desde então, familiares de Bolsonaro passaram a pressionar o STF pela concessão de prisão domiciliar em caráter humanitário. A argumentação se apoia, principalmente, nos impactos do ambiente da cela sobre a saúde do ex-presidente. Carlos Bolsonaro critica a solução adotada pela Polícia Federal, degradante. Em uma publicação na rede social X, antigo Twitter, Carlos Bolsonaro criticou a medida adotada pela PF para lidar com o problema. Conforme relatou o ex-vereador, a solução encontrada foi o fornecimento de protetores auriculares ao ex-chefe do executivo. No texto, Carlos afirmou que a atitude não resolve a causa do incômodo. Diante da situação, em vez de eliminar a causa do problema, foi-lhe fornecido protetores auriculares como suposta medida. O fato por si só evidencia que os responsáveis têm plena ciência de mais essa irregularidade, mantendo a condição adversa e transferindo ao custodiado o ônus de suportá-la, escreveu.